Sabe, não aqui ó. O potro na. É um potro na potra. Na ração que é pra botar por dentro, né, Mateusão? É o organizador também do evento aí. A delegação aí do Potengi, né? Turma do Pote, é aquela dali? Turma do Pote, né? Se não for, agora vai ser. Mais uma pega de boi aqui do Parque Fazenda Teles. Aqui no sítio Serra dos Malaquias, a organização deles, Damião e Fernando Teles, juntamente com Tuta Teles, seu Elias Gino também dando total apoio. Vaqueirama aí avaliando a boiada. Boiada selecionada top de verdade. Aí chegando mais uma tropa aí, chegando mais uma equipe. Prestigiar aqui o evento. Os amigos Fernando e Tuta Teles. Delegação aí, acho que é do Rogel. Os amantes da pega de boi. Seu Elias Gino aí fazendo a recepção. Top de verdade. Ei, alô, é nosso amigo Ronan, ele que tá na filmagem. Alô, meu amigo Uranga Vaqueiro, já se encontra ali bem montado, menino. Cadê um meu angamelo de mim? A vaqueirama aí toda no grau, só esperando a hora de começar o moído. Olha os homens aí, ó. Alinhando as tropas aí, dando aquele banhozinho, né? Que é pra. Dá quente demais, doido, aqui na serra. E aí, gente? Isso aí, galera. Mais uma vez aqui no Parque Fazenda Teles. Tropa aí banhando seus animais, dá aquela resfriada que é para começar aí o evento. A delegação aí da turma do Pote, diretamente lá do Potengi, Potengi, Ceará. Prestigiando aí mais um evento aqui do Parque Fazenda Teles. Vai comprar? Qualidade? Olha o homem que tem a senha aí, ó. Bora, Gabriel. Vem de chocalho, vem de perneira, vem tudo. Escreveu o nome dela na palma da sua mão, na curva de seu gibão, na capa de sua cela, das
E esse diploma eu guardei como lembrança, que é uma prova que no tempo da infância eu fui vaqueiro e eu tive muita confiança. Corri no mato e honrei minha profissão. Eu fui vaqueiro e eu tive muita confiança. Corri no mato e honrei minha profissão. E dá de gado. Essa toada ofereça a Grigorim lá da Campina de Dentro. Esse rei tem meu respeito, viu? Sai por lá, viu? Alô, equipe Mangueira, tabuleta da dupla, por favor. Tabuleta do número 57, meu amigo Iá, de Helena, vamos retestar. E a equipe do Brejinho. Os meninos que tiver no mato são do meio aí, que quando quiser pode pedir o gado, viu? E vem o boi que foi em Deus Nossa Senhora Aparecida, não descendo, vem trabalhando a equipe Mangueira. Foram para um lado e o boi deu para o outro. Estão trabalhando, estão trabalhando. Paulo Ribeiro, para aí, tabuleta da dupla. A tabuleta da dupla para a equipe. Olha para ali, ó, para frente. Tá boiando. Vai descendo, vai trabalhando, vai descendo, vai trabalhando, vai descendo, vai trabalhando. A equipe faz um serviço bonito desfilando na madeira. Quando quiser, vem o gato. Não descendo, não trabalhando. Ô menino do serviço bonito, aí desfilando na madeira. Show! Saindo lá na estrada, viu? Alguém representando aqui do parque vai lá pra voltando o rio saindo lá na estrada. Quando quiser, pode pedir o gado, menino. Os meninos aí toda hora são prontos, menino. Aí descendo, aí trabalhando, aí descendo, aí trabalhando. Aí no rio fez caracol e o raqueiro botou o cavalo nela. Anda no rio, vem aí de novo. Taca fogo, já era. Da dupla, por favor, não manda ainda não, viu? Manda ainda não. A tabuleta da dupla. Oi? Ele tem uma manchinha branca. Hã? 49. Tá no jeito aí, jogador? Os meninos, quando quiser, pode pedir o gado, viu? Tá os meninos aí, ó. Os meninos aí testados, não descendo, não trabalhando, faz um serviço bonito, expedito, mas parei! Lá vem tempo, lá vem tempo, lá vem tempo, parou! Entrega aí a tuta aí, ó. 34.29 é o tempo da dupla, viu? 34. Ei, bicho, agora prendeu a família. Quando o mundo quiser, pode vir o boi, viu? Arranca. Vem Deus, Nossa Senhora Aparecida. Vai descendo, vai trabalhando, vai descendo, vai trabalhando. Já pularam ali, estão trabalhando. A dupla tá trabalhando, não vai ninguém pra pé. A dupla tá trabalhando, a dupla tá trabalhando, a dupla tá trabalhando. A dupla. Tá trabalhando, calma com a Jess, se agoniou. Tá trabalhando, lá vem tempo, lá vem tempo, lá vem tempo, lá ainda parou. 23.44 é o tempo da dupla. São do meio, que lá vai gado. A tabuleta, tá no jeito? Os meninos, quando quiser, viu? Pode rir o gato pros meninos. Vem descendo, vem trabalhando, vem descendo, vem trabalhando. Faz o serviço bonito, vai desfilando na madeira. Vai desfilando na madeira. Vai fazendo o serviço bonito. Alô, Léo, alô. Na 30, equipe Mangueira. Qual é a tabuleta da dupla? 69, como é o nome da dupla? 27, Léo e Pareia. Estão no jeito, menino? Pronto. Atenção, senhores competidores, atenção, curraleiro. Quando o menino quiser aí, rapaz, pedir, viu? Vai descendo, vai trabalhando, vai descendo, vai trabalhando. Faz o serviço bonito, faz o serviço bonito.
Vem desfilando, vem desfilando, vem desfilando. Lucas Parrador. Encontrou não. Aí o quando o raquete se encontra, manda tenha paciência com o carro ali, é uma coisa, mas ele não se encontrou não. Alô, Lucas Parrador. Alô, Lucas Parrador. A tabuleta de Lucas Parrador, por favor. Andei. Equipe Mangueira fechando rodízio na 30. Só correu de rombo. Vai tirando na rua, pô. Tabuleta de número 45. Uhum. Zaqueiro de Givão, tá no jeito. O menino, quando quiser, pode pedir o gás, viu? Arranca, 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 arranca. Faz o serviço bonito. Vão trabalhando, vão trabalhando. Alô, equipe Mangueira, movimenta logo após. Já se despede mais uma senha sem aproveitamento. A tabuleta para a equipe Mangueira, por favor. Oi? 5-7 para a equipe Mangueira, a tabuleta, viu? Os meninos, quando quiser, viu? Quando quiser, diga aí para pedir o boi. Aí tu bota no tubo, é? É. Como ela? Manda boi, manda boi, manda boi, manda boi, manda boi, manda boi, bota o carro ligado. Bota o carro ligado, bota o carro ligado. Ei, do Rio! Feito, consultando os sentimentos, concluí que o casamento da gente chegou ao fim. Nunca imaginei que um dia a vida a dois que eu pedia fosse mudar tanto assim. Foi amargo que eu vivi, padecendo até agora. Não dá mais, eu decidi, pois sou eu quem vou embora. Grita com o patrão, mais alto o patrão. Mas já tá chegando, vamos tirar a tabuleta do boi de lá, vamos tá pra onde vai. Ei, Fazenda Benigno, 1193, tabuleta 57, encosta pra cá, pra arrancar. Tabuleta, São Paulo. Agora você já apareceu no vídeo. Bora, Rômulo. Olha o inscrito aí do nosso canal aí, ó. Vai correr hoje pra eu gravar? Hoje não, só depois. E aí, Luizão? Aí, a equipe de curral aí, botando por dentro, menina. É mais uma pega de boi aqui do Parque Fazenda Teles. Show de evento pra vocês. Tamo por cá, tamo por cá. Fazenda Benigno, tamo junto. Tamo bem, os vaqueirinhos. Fazenda Benigno, já vão descer. Quando quiser, pode pedir o gás. Bora, Ronaldo. O homem duro do curral. Arranca as cortinas de madeira e boa sorte ao cavaleiro. Aí descendo, aí trabalhando, menino. Aí fazendo o serviço bonito. Alô, equipe Mangueira, alô, equipe Mangueira. E aí? Beleza? Cuidado, e aí? Alô, equipe Mangueira. Tira só a tabuleta dela aí, tira a tabuleta dela. No estilo aí, ó, tá vendo? Ei, rapaz. Vai correr em pano, Taru. Vai correr em pano. Perderam o boi do prêmio.
Alô, Léo e Cício Gago. Alô, Léo e Cício Gago. Ei, corre não, ei, corre não. Não vou perder o retorno. Léo e Cício Gago na 197, é vocês. Em seguida vem Matheus, atleta da Sela. Atleta. Não. É. Matheus, atleta da Sela. Ei, Daniel, é só no final agora. Vocês olhem os caras aí, por favor. Ah, se soltou e desceu. Se risco, compadre. Deixa eu ver se ele tá. Vamos, quando quiser, pode pedir o gato. Pode rir o voo, viu? Rapaz, foi jogando pau pra trás ali, tu viu? Lá ele. Aí descendo aí, trabalhando. Alô, safeta. Aí descendo aí, trabalhando, menino. Ih, já tá no jeito. Sai no meio, cabra, sai no meio, cabra, carregado. Tá no meio. Ai, descendo, vai trabalhando. Anota, anota. Vai viajando pra longe, menino. Dá um grito com ele pro lado que o sol se põe. Tchau, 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 tchau. Zero, viu? Quando quiser, pode pedir o boi, vai. Zero, pode deixar. Espero. Tchau. Ali o galego duro, espera um pouquinho, galego. Perdeu a chance, galego. 3-1. Em seguida, viu? Alô, Janiel de Serra Holândia, em seguida. Tá terminando, mas você liga som a noite todinha. Arranca. Arranca as cortinas de madeira e boa sorte ao cavaleiro. Vamos descendo, vamos trabalhando. É Janiel de Serra Holândia. Janiel de Serra Holândia. Pedi. Ai, descendo, vai trabalhando, faz o serviço bonito, faz o serviço, vai trabalhando, desfilando na madeira. Alô, Genildo Vaqueiro, representando Dourinha. A mulher que faz as quentinhas pra quem é carente. Alô, Igor Mendes. Alô, Igor Mendes, na 210. Não, para aí, Gabá. Ei, quando... Vem descendo, vem trabalhando. O gado já saiu e os vaqueiros se apartou. Vão descendo, vão descendo, vão trabalhando. Perfeitamente, já despede dessa senha. Espera aí, viu? E arranca as cortinas com o padarmano. Arranca as cortinas com o padarmano. Aí descendo, vai trabalhando. Alô, Matheus Serra Holândia, vem buscar o boi de retorno. Ei, quando quiser, pode pedir o gado. São do meio que lá vai gado, menino. Já a sangra se abre, hoje se aparte, os vaqueiros vão trabalhando. Já se despede dessa chance de aproveitamento.
Alô, Pati! Ô, toca o chucaber, ei! Ei, quando quiserem, pode botar carralho no morro, eu para arrancar a estampa. Arranca as cortinas de madeira, boa sorte ao cavaleiro, Nossa Senhora que lhe acompanha na corrida, vão trabalhando.